Brigadeiro Duar Bermudes e de todos os integrantes do Ministério da Defesa, gostaria de agradecer a presença e saudar o Presidente da República Federativa do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, nosso Vice-Presidente da República, Antônio Hamilton Mourão, Presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Dias Toffoli, os nossos ministros de Estado, que agradeço a presença aqui, os oficiais generais da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, oficiais e praças da Marinha, do Exército, da Aeronáutica e da Polícia Militar que se encontram presentes, autoridades federais do Executivo, Legislativo e Judiciário. Senhoras e senhores, agraciado com a Ordem do Mérito da Defesa, senhores integrantes da imprensa, senhoras e senhores, agradeço a todos pela honrosa presença neste dia em que comemoramos os 20 anos do Ministério da Defesa. Mas não estamos fazendo 20 anos, temos quase 200 anos de existência. Nossa origem vem da criação do Ministério da Marinha e do Exército em 1822 e do Ministério da Aeronáutica, incorporado em 1941. Somos, pois, pela nossa origem, instituições mais que centenárias. Somos a continuação de uma história de militares que deixaram suas marcas na estrutura do território, na cultura e no comportamento dos brasileiros. O almirante Joaquim Marques Lisboa, Marquês de Tamandaré, forjou o espírito engajado da nossa Marinha, que hoje garante nossas águas jurisdicionais, um espaço de proteção e de riquezas de valor incalculável que chamamos de Amazônia Azul. O Marechal Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, usou com sabedoria a espada para promover a união e a paz, o que se tornou uma marca da nossa nacionalidade. O Marechal do Ar Eduardo Gomes, com a sua perspectiva visionária, criou o Correio Aéreo Nacional e expandiu as bases aéreas. Uma ação de gigantes que durante décadas salvou vidas, estabeleceu linhas de comunicação, entregou remédio, notícias e esperança aos brasileiros que desenhavam as raízes mais profundas do nosso território. São esses os exemplos que nos motivam e nos inspiram. Há duas décadas, civis e militares se uniam para construir uma pasta da defesa. Foi o início da transformação que se fazia necessário para acompanhar as dimensões do país e a evolução das coisas da guerra. Carregava o desafio de integrar conjuntos militares de mar, terra e ar, cada um com justificado orgulho de seus próprios históricos, cada um com a cultura forjada nos seus ambientes operacionais específicos. Era uma integração fundamental para potencializar as capacidades da defesa da pátria, o que exigiu compreensão e maturidade institucional de todos os seus integrantes. O Ministério da Defesa passou a exercer competências sobre uma diversidade de assuntos, alguns de grande sensibilidade e complexidade para a nação brasileira. Nossa missão principal consiste em preparar as Forças Armadas, mantendo-as em permanente estado de prontidão para serem empregadas na defesa da pátria, na garantia dos poderes constitucionais, da lei e da ordem. Isso exige um esforço permanente para manter as Forças Armadas modernas e compatíveis com a estatura política e estratégica do país. O Ministério da Defesa chega aos 20 anos com bons serviços prestados e motivos para comemorar. Assumimos a responsabilidade pelas operações conjuntas que integram as ações da Marinha, do Exército e da Força Aérea. Incorporamos ao escopo de atuação do Ministério as atividades do Serviço Militar, o orçamento de defesa, os estudos de defesa, a ciência, tecnologia e inovação de defesa, a mobilização nacional, a logística e a cooperação internacional. Iniciamos uma transformação nas Forças Armadas com programas ou projetos destinados a expandir as suas capacidades,
como, por exemplo, o Programa de Desenvolvimento de Submarinos, o PROSUB, o Sistema de Mísseis e Foguetes, Astro 2020, o Projeto FX2 para aquisição de aeronaves de caça Gripen, o desenvolvimento e aquisição de aeronaves de transporte KC-390 e o Sistema de Monitoramento de Fronteiras. São ações que inserem novas tecnologias e experimentos operacionais, que nos fazem avançar na modernidade militar e que estabelece novos patamares de dissuasão. Além de cumprir as nossas missões essenciais, usamos as capacidades da defesa para cumprir atribuições subsidiárias. Compartilhamos das dificuldades da dura vida dos municípios das fronteiras amazônicas, quando oferecemos dignidade às suas populações com o projeto Calha Norte. Estamos atentos às novas gerações de brasileiros, promovendo esporte para os mais vulneráveis no programa Força no Esporte. Também empenhamos esforço inédito no esporte de alto rendimento, com suporte e orientação de talentos que legaram resultados relevantes nos Jogos Olímpicos, estabelecendo novos patamares na difusão da marca Brasil. Criamos uma conexão com o importante universo acadêmico por intermédio do projeto Rondon, esforço que ajuda a despertar nos jovens universitários o entendimento das complexas realidades sociais e culturais do nosso país. Recebemos a força do segmento feminino, que ingressou nos quadros profissionais das Forças Armadas com resultados que são surpreendentes. Nesses últimos 20 anos, o MD mostrou o Brasil ao mundo obediente aos princípios constitucionais que regem nossas relações internacionais. Consolidou uma diplomacia preventiva que privilegia a solução pacífica das controvérsias. Hoje, somos reconhecidos mundialmente por nossa atuação em missões de paz sob a égide da Organização das Nações Unidas, a ONU. Essas são algumas das iniciativas nessas duas décadas de nossa existência. Entretanto, as ameaças se atualizam e a defesa também deve se renovar. Precisamos pensar defesa, entender defesa, sua magnitude e impacto nos interesses nacionais. Precisamos fomentar uma cultura de defesa, inspirar novos interlocutores ao debate e à reflexão, quer seja no governo, no Congresso, no Judiciário, na academia ou mesmo na sociedade civil. Somos todos brasileiros protegendo o nosso país de adversidades e ameaças que podem desestruturar as nossas rotinas e consumir as nossas energias. A evolução natural das ameaças exige alto grau de preparo e planejamento, tanto nos adestramentos de nossas tropas, quanto nas tecnologias dos nossos produtos. Precisamos de uma base tecnológica e industrial de defesa forte e competitiva, que contribua para garantir a nossa soberania e nos permita cooperar com o mundo em tempo de paz. Para cumprir efetivamente nossa missão, como ente integrador da defesa nacional, precisamos de forças armadas modernas e com capacidade de pronta resposta apropriada e eficaz. Manter a paz e a estabilidade é o nosso propósito. Para isso, temos que ser fortes para fazer não compensar aventuras para dissuadir. A defesa depende da economia forte para se construir efetivo. Em janeiro deste ano, um governo se anunciou, o governo do presidente Bolsonaro, eleito por milhões de brasileiros que depositaram um voto de confiança na esperança de transformação. O Brasil amadureceu, sentiu os efeitos das suas escolhas e resolveu assumir a difícil missão de reconstruir a economia e estabelecer novos patamares de civilidade. Agora, assistimos o despertar de um novo ciclo de brasilidade e de mais atenção com o futuro dos nossos descendentes. Manter o equilíbrio nesse ambiente de transformações é nosso desafio. Temos consciência do nosso papel de tecer a estabilidade
para que as pessoas tenham a liberdade de fazer as suas escolhas e construir as suas vidas. Sabemos que uma instituição é o reflexo das pessoas que nelas se encontram e trabalham. Reconhecemos cada um dos nossos servidores, civis e militares, de ontem e de hoje, que se entregaram de corpo e alma a este compromisso. Familiares, amigos e parceiros de trabalho, vocês são testemunha da dedicação destes homenageados que são agraciados com a comenda do mérito e da defesa. Saibam, no entanto, que nós também queremos enaltecer tudo aquilo que, na correria do dia a dia, às vezes deixamos de exaltar. Os bons hábitos, a ética, os sacrifícios, a persistência, a determinação, o compromisso. Estes são os atributos que os trouxeram até aqui. Senhoras e senhores agraciados, vocês recebem esta comenda em reconhecimento às parcerias e aos relevantes serviços das Forças Armadas. Esta é uma oportunidade para agradecer a todos aqueles que nos ajudaram a fazer melhor, a reafirmar o sentido de servir a pátria. Brasil, acima de tudo, muito obrigado. Cerimônia de imposição da Ordem do Mérito da Defesa. Solicitamos aos presentes que se posicionem de pé. A bandeira nacional, conduzida pelo primeiro-tenente engenheiro naval Felipe de Brito Petit, do comando do 7º Distrito Naval, deslocar-se-á para ocupar seu lugar de honra no dispositivo. A Ordem do Mérito da Defesa destina-se a agraciar os militares das Forças Armadas do Brasil, os civis nacionais e os militares e civis estrangeiros, os integrantes das Forças Auxiliares e as organizações militares e instituições civis, nacionais ou estrangeiras, que tenham prestado serviços relevantes ao Ministério da Defesa, às Forças Armadas do Brasil em sua totalidade, ou a uma força singular, com reflexos positivos nas outras forças. Foi criada pelo Decreto número 4.263, de 10 de junho de 2002, e tem como grão-mestre o senhor Presidente da República. Convidamos o senhor Presidente da República e o Ministro da Defesa a se posicionarem para a imposição da Ordem do Mérito da Defesa. Neste momento, o ministro Fernando fará a imposição da Ordem do Mérito da Defesa ao presidente da República e grão-mestre da Ordem, Jair Bolsonaro. Solicitamos ao presidente da República e ao ministro da Defesa que retornem aos seus lugares na tribuna de honra. Convidamos os estandartes das instituições militares agraciadas a ocuparem seus lugares no dispositivo. Thank you.
Convidamos os senhores agraciados a ocuparem seus lugares no dispositivo. Convidamos os senhores paraninfos a ocuparem seus lugares no dispositivo. O senhor presidente da República, Jair Bolsonaro, procederá à imposição da Ordem do Mérito da Defesa às instituições militares agraciadas. Convidamos os senhores paraninfos a procederem à imposição das condecorações.
Solicitamos aos senhores fotógrafos que retornem aos seus lugares para darmos prosseguimento à cerimônia. Solicitamos aos familiares que retornem aos seus lugares para darmos prosseguimento à cerimônia. Solicitamos aos senhores fotógrafos e familiares que retornem aos seus lugares para darmos prosseguimento à cerimônia. Neste momento, o Paraninfo e Agraciado prestarão continência à bandeira nacional. Solicitamos aos senhores paraninfos que retornem aos seus lugares no dispositivo. Solicitamos aos agraciados que retornem aos seus lugares no dispositivo. Solicitamos aos estandartes das instituições militares agraciadas que retornem aos seus lugares. A bandeira nacional retirar-se-á do dispositivo.
Convidamos a todos a tomar assento. Com a palavra, o senhor presidente da República, Jair Bolsonaro. Excelentíssimo senhor ministro Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal, se me permite, leve os nossos cumprimentos à sua casa pela decisão tomada semana passada na questão das privatizações. Medidas como essa nos orgulham a todos. E eu cumprimento mais uma vez Vossa Excelência por mais essa decisão positiva do nosso Supremo Tribunal Federal. Excelentíssimo senhor General Mourão, vice-presidente da República, em nome de quem eu cumprimento todos os artilheiros aqui presentes pelo nosso dia. Se Deus quiser, no próximo sábado, juntamente com o companheiro da minha turma, comandante do Exército, Leal Pujol, estaremos em Santa Maria, comemorando o Dia da Arma dos Fogos Largos, Densos e Profundos. Prezado ministro de Defesa, General Fernando, meu contemporâneo da Academia Militar das Agulhas Negras, é uma honra estar num evento como esse, sendo Vossa Excelência Ministra da Defesa. Senhores ministros, meus cumprimentos a todos pela competência, pela abnegação, pelo patriotismo e pela vontade como servem a nação nessa função de ministro, um colegiado elogiado por todos, até mesmo pela oposição. Estamos, sim, muitos de paletó e gravata, cerrado com as fardadas, buscando dias melhores para o nosso povo. Meu muito obrigado a todos os senhores. Comandante de Força, demais oficiais generais, oficiais, praças, senhores, senhoras, 20 anos do Ministério da Defesa. Se me permite, 1999, eu estava lá, no terceiro mandato de deputado federal. Reagi muito à criação da defesa. Uma proposta de emenda à Constituição que contou com apenas 3 votos, o contrário, um deles o meu. O outro, do deputado Ibrahim Abiakil, e um terceiro, do Espírito Santo. Porque nós sabíamos, naquele momento, João Fernando, que a defesa estava sendo criada não por uma necessidade militar, mas por uma imposição política. A ideia era retirar, sim, os generais da mesa presidencial, retirar os generais, os almirantes, os brigadeiros, das discussões dos grandes temas nacionais. E umas consequências negativas apareceram num primeiro momento, o ano 2000, onde, sem a participação nossa, militares, apareceu a medida provisória 2131 e depois a 2215, que tratava da nossa lei de remuneração. Foi a primeira grande reforma da Previdência, onde apenas os militares foram sacrificados. Então, o parto foi um tanto quanto difícil, um tanto quanto complicado. Eu, na reserva, sentia como se estivesse na ativa. Mas o tempo foi passando. Os militares não se dobraram. Continuaram, obviamente,
disciplinados, prestando o seu serviço à pátria, mas algo estava na garganta da gente. Assim como eu escolhi um ministério técnico, os 22 ministros, entre eles o da defesa, nós, que pese alguns altos e baixos durante esses anos todos, carecíamos de alguém que entendesse da questão, que tratasse dos problemas relativos às Forças Armadas em benefício do Brasil, com conhecimento de causa. O presidente anterior deu o primeiro passo, escolhendo para ocupar a defesa um general de exército, Silvio Luna. Começou uma mudança ali, reconheço esse trabalho do governo Temer. Nós já tínhamos isso como decisão nossa. E quando assumimos, por coincidência, o João Fernando estava no Supremo Tribunal Federal, junto com o Major Toffoli, pedi autorização para ele, se ele poderia ceder o Fernando para a defesa, e o Fernando veio. E a diferença, a maneira como se passou a tratar as Forças Armadas, aproveitando o trabalho do Silvio Luna, foram sentidos por todos nós. A grande medida tomada nesse início de governo, entre outras, foi, depois da nossa visita aos Estados Unidos, o presidente Donald Trump encaminhou uma mensagem ao parlamento norte-americano, buscando para nós a posição de grande aliado extra-OTAN. Medida que nos facilita entrar no mercado de defesa deles, bem como apresentar o nosso mercado de defesa para o mundo. Outras medidas vieram ao se aproximar de países outrora esquecidos ou ignorados por governos anteriores. Tivemos Israel, tivemos em outros países, o ministro esteve na África do Sul, tratando de acordos, de parcerias que interessam a todos nós. A nossa saída dos Estados Unidos, também assinamos o tratado na base de lançamento de Alcântara, que, se não me engano, há quase 20 anos estava parada. Então, o fato de colocar pessoas realmente do meio, pessoas que foram preparadas ao longo de mais de 45 anos de serviço para essa função, e com vontade de aspirante, nós conseguimos já alguma coisa. E outras coisas virão. Então, o que eu tenho a dizer a todos os senhores e a todas as senhoras: quem esquece seu passado está condenado a não ter futuro. Sou caboclo ou caipira do interior de São Paulo, mas devo, em grande parte, a minha formação ao nosso querido Exército Brasileiro, que poderia ter sido a Marinha Aeronáutica também. É que apareceu o Exército naquele momento, quando eu tinha 15 anos de idade. Então, o que o melhor de que eu posso fazer para a nossa Marinha, o nosso Exército, a nossa Aeronáutica, é tratá-los com respeito e admiração, de forma que, com esse reconhecimento, eles possam cada vez mais dar de si e zelar por um bem maior de todos nós, que não é a nossa vida, é a nossa liberdade. A defesa tem esse papel hoje em dia, entre outros. Um dos pilares da democracia. E nós acreditamos nas Forças Armadas. Outros países que não tiveram as Forças Armadas com a formação que nós tivemos, a gente vê quanto esse povo sofre. E eu repito, mais importante que a nossa vida é a nossa liberdade. Porque um homem ou uma mulher preso perde também o gosto pela vida. Hoje, com o amadurecimento da democracia, prezado Dias Toffoli, nós rumamos para dias melhores. O momento não é fácil no Brasil. Encontramos uma nação bastante sofrida na questão ética, moral e econômica.
Mas, com um time como esse, que nós temos, que são gente do povo, muitos abriram mão de coisas particulares para estar entre nós. E tendo ao nosso lado essas Forças Armadas maravilhosas de hoje, de ontem e de sempre, o trabalho fica mais fácil e nós podemos oferecer, então, a esperança a todos de dias melhores. Então, prezado João Fernando, quebrando o protocolo, que o tratamento é o senhor, né, mas eu faço questão de chamar de Vossa Excelência nesse momento, esse trabalho seu nos garante a certeza que, juntos, cada vez mais, temos a certeza que colocaremos o Brasil no local de destaque que ele merece. Meus parabéns pelos 20 anos do Ministério da Defesa. Muito obrigado a todos. Convidamos todos a tomar atitude de respeito para as honras militares ao senhor presidente da República, Jair Bolsonaro.